não, objetivo? Não. De baixo pra cima não pode 90 graus. Tem um sniper. Reforço chegando. Cadê, gente? Lá na frente, ó. Gabriel, lá na frente, então, ó. Vem daqui. Lá naquele paredão. Você pega esse. Fica de olho. Vem, bora. Estamos avançando pela estrada aqui, ó, do lado direito. Positivo. Morreu. Tá no paredão, né? Escondeu agora. Vou dar uma volta nesse boi aqui de volta. Morto. Eu morri. Peguei ele. Tem um da esquerda e um na direita, lá no fundo. O da esquerda tá aqui perto. Reta aí. Lá do fundo, depois daqui a porta. É, explodiu. Tá, eu dou cobertura.
de novo. O trem entra. É. Exato. Nós vai entrando fazendo um regaço ali. Tá morto aqui, né? Morto! Morto passando! Morto! Gente, o objetivo tá ir pra cá, ó. Não. Acertei. Cara, eu vou simular uma granada. Adianta. Tem um dono vertical lá de cima. Lá de cima. Morto! Passando, morto!